Atrasado para o trabalho? Ah, não, senhor. Acredito que o meu tempo é melhor utilizado servindo outros. Oh. Isso paga bem. Posso te ajudar? Não. Eu me viro. A que distância fica a cidade? Continue andando que ficará óbvio para você. Obrigado. Tenha um bom dia. Tips. Kenny, Keila, prestem atenção. Desculpe, mamãe. Desculpe. Me desculpe, senhor. Meu nome é Races, não senhor. Certo. Olha, ele está em uma aventura como a gente. Não estamos em uma aventura. Nós somos despejados, seu Tolo. Keila, me desculpe, às vezes eu fico um pouco... Um pouco nervosa? Às vezes? Todos ficamos, sério. Não é nada demais. Você quer o café da manhã? Como cortesia, pelo meu descuido. Ah, obrigado. Se queria que fôssemos embora, deveria ter avisado. Isso que fez é inaceitável. Pra onde foi? Parece que temos uma cética por aqui. Meu avô costumava fazer isso. Você só escondeu na manga. Bem, e ele sabia fazer... fogo? Incrível! Não é o seu problema? Seu filho da mãe! Sim, todos os três disseram sim. Quer tomar um café comigo? Não, eu prefiro sozinho. Sem amigos, família... Trabalho pro censo, por acaso? Só estou em busca de curiosidades. Tudo bem. Uma xícara de café. Vou simplificar para você. Se você quer algo de mim... Está indo pelo caminho errado. Não, de jeito nenhum. Pode servir um café pro meu amigo aqui? Sim, só um minuto, estou passando. E o som do canhão era tão alto que disseram ser mais alto do que... 100 mil mãos batendo palmas. Boom! Uau! Kenny, Keila? Qual mesmo o seu nome? Ah, desculpe. Meu nome é Races. Arne. De Arnor. Se me der uma semana, posso tornar sua vida melhor. O quê? E se eu te dissesse que em 7 dias posso tornar a sua vida melhor? Do que está falando? Vamos começar assim. Qual você diria que é o seu maior problema? Não tenho nenhum. Se algo pudesse te trazer mais felicidade, o que seria? Inverno ameno. É o clima daqui. Isso não tem como mudar. Quantos netos você tem?
2. Certo. E você não os vê muito, né? Florence. Minha filha, ela vem uma vez por semana pra me ver, mas nunca traz as crianças com ela. Posso te conseguir mais tempo com sua família. Você não conhece minha família. Arne, eu quero te ajudar. São só 7 dias, vamos ver o que dá. Não, eu... Não. Não quero mais problemas. Mal conseguimos conviver assim. Não, eu prometo. Eles não vão nem saber. E o que você ganha com isso, hein? Você é um desses que trabalham vendendo bíblias de porta em porta? Quando aparecem lá em casa, eu jogo água neles. Eu só quero um favor em troca. Ainda não estou certo do que será. Mas fique tranquilo. Será algo justo. Irei até a sua fazenda assim que souber. Mas se não quiser, então ei! Sem ressentimentos e vida que segue. Como vai resolver as coisas com a minha família sem sequer falar com eles? Isso será meu problema, caso concorde. Tudo bem. Então veremos. Pássaro livre. A conta. Você estava abraçando aquele cara? Não. Ele estava me massageando as costas. Ele é muito atraente. É solteiro? Não sei, ele acabou de chegar. Bom, ele é meu. Eu vou atendê-lo. Não, não vai. Além do mais, ele não dá gorjeta. Dou o café da manhã de graça pra ele. O quê? Ele troca massagens por comida? Não. Mas ele quer ficar na minha casa. Como assim? Ele perguntou se poderia ficar na minha casa por uma semana. Minha nossa, que sorte. Ele é só um cara que parece estranho. É, bem... Ele tem essa aparência de um cara rebelde, sabe? Como se tocasse em uma banda de rock. Sinceramente, ele pode ser perigoso e ser um pouco mau. Ele pode ficar na minha casa. Não, não pode. Ele perguntou a mim, não a você. Que seja. Eu achava que você era uma pessoa tímida, Prissy. Olha quem fala, Jesus. Você não é um maluco do tipo Charles Manson que vai botar drogas no meu café e depois desenhar uma suástica na testa? Não. Ótimo. Obrigado. Tem um sofá onde você pode dormir essa noite. Saio às 8, mas não venho antes das 9, assim consigo organizar as coisas. Seu turno é o mesmo todas as noites? Te vejo às 9. Está bem. Então, Voltron, mata o macaco! Não, ele salva o macaco. O macaco é mau. Você é doentio. Quietos, vocês dois. Seria bom ter um xarope para dormir, como minha mãe sugeriu. O que, mamãe? Nada, Kenny. Sou um facilitador. Posso fazer algo bom acontecer. Olha, você não entende? Você precisa me dar dinheiro para rebocar seu carro. Isso se chama comércio. Vê se acorda, seu folgado. Carro pifou? Sim, ele morreu. Você tá vazando óleo? Um pouco. Parece que vai sair caro para consertá-lo. Talvez valha mais tirar a placa e abandoná-lo. Pois é. Obrigado. Espere. Você disse que facilita as coisas, não é? O que tem em mente? Estou sem trabalho no momento. O que você faz? Bem, eu faço telhados, mas desde que torci o joelho, não me sinto seguro para trabalhar em altura por 12 horas. Mas sei tudo sobre construção. É verdade. Você está sempre criando algo do nada. Isso eu posso afirmar. Oh, você tem um carro? Sim. Está ocupado essa semana? Não, estou de folga. Se der umas caronas, temos um trato. Parece justo. Além do mais, acho que vai ser bem interessante.
Legal, cara. Você tá falando sério, Ed? Jesus. Não, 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 não. É Jesus. O que é, Carl? Cadê o seu carro? Está logo ali. Só espere um minuto. Está bem. Já chego aí. Tá. Ei, boa sorte em tirar a bunda dele da cama cedo pela manhã. A primeira aula é a mais importante do dia. O quê? É assim que as escolas recebem fundos. Se estiver ausente logo pela manhã, a escola não recebe recursos pelo dia todo. Bem, minha mãe é professora da minha classe. Ela dá um jeito para mim. Acha que faz sentido deixá-la esperando? Não, eu só... Ou seguir estranhos por aí? Fez umas fotos boas? Acho que sim. Posso ver? Olha só essa cara feia. Você é um sem-teto? Qual é a maior igreja da cidade? É a Trinity em Evans. Bacana. Tem uma biblioteca por aqui? Sim. Me encontre lá depois da escola. O quê? Qual delas? A que tiver mais de um livro. Por quê? E faça algo legal por alguém na escola hoje, tá? Por quê? Pra ver o que acontece. Qual o seu nome? Sammy. Para onde vamos? Não faço ideia. Então tá. Não tenho nada e não sei o que fazer. Então me conte. Fale comigo. Põe pra fora, Fanny. Qual parte você quer ouvir? A parte que tudo que eu tenho está no carro? Ou talvez a parte que mudei com minha família atravessando o país por causa de um babaca tagarela que me engravidou e depois sumiu? Ou que tal o fato de que ninguém atende minhas ligações e eu me sinta suja, inútil? Sobrecarregada. Sim. Com 7 respirações profundas, tudo se torna possível. 7 respirações profundas? Qual é? É verdade. Dar um tempo para respirar me ajuda a lidar com uma coisa de cada vez. Expire pelo nariz e expire pela boca. Vamos, repita comigo. Tá. Me sinto melhor. Quando acordar, leve as crianças na biblioteca. Pegue uns livros pra eles, um pra você também. Não se preocupe, apenas se acalme. Tá bem, mas como eu resolvo toda essa situação? Vou achar um lugar pra ficarem por algumas noites até você descobrir. É? E depois o quê? E depois nos vemos na biblioteca. Não se preocupe, vai dar certo, tá? Quem quer ir à biblioteca? A maioria se fez ouvir. Eu sabia que estavam fingindo. Então aquele mendigo vai achar um lugar para ficarmos? Sim, ele vai. Certo? Para o banco de trás, botem o cinto. Get up off your knees. It's gonna be sad.
Consegui o número do pastor e o endereço dele. Isso! Vamos? Certo. Alô? Oi, falo com o pastor Ronald Mark Sullivan. Sim, posso saber quem é? Há uma maneira de conversarmos, tipo, em breve? É alguma emergência? Tipo o quê? Uma emergência espiritual? Sim, ou alguém morreu? Bem, quer dizer, sim. Qual é, filho? É, eu só gostaria de conversar com você pessoalmente se não estiver muito ocupado. Bem, acabei de voltar de umas visitas no hospital, mas talvez possamos marcar um horário. Alô? Alô? Mas que diabos? Olá. Você está louco? Me desculpe, me desculpe. Quem autorizou você a entrar na minha casa? Desculpe, eu me empolguei demais. Era você no telefone? Sou inofensivo, é sério. Sente-se. Não, obrigado. Prefiro ficar de pé. Como posso ajudá-lo? Sabe o quão positivo é ser um homem de palavra? Sim. Bem, eu sempre quis ser melhor do que isso, sabe? Um homem cujas ações falam mais do que suas palavras. Um homem de ação. Bem, Jesus era exatamente assim. Curando os enfermos. Expulsando os demônios dos possuídos. Alimentando os pobres. Pães e peixes, entre outras coisas. Hoje eu conheci uma mulher grávida com 2 filhos que está com dificuldades. Bem, ela é aqui da comunidade? Isso importa? Bem, qual o nome dela? Debbie Finery. Acho que nunca ouvi falar dela. Tem alguma forma de me ajudar a encontrar um lugar por uma semana até que ela resolva as coisas? Você sabe, nossa congregação é muito pequena. Temos poucos recursos e a maioria na paróquia são idosos. Notei que a casa paroquial não está sendo usada. Bem, ocasionalmente recebemos a visita de um pastor. O grupo de jovens usa as quartas-feiras e as senhoras usam a cozinha para preparar a comida e outras coisas. Por mais importante que seja preparar comida, estou falando de uma família em crise. Ela é viciada em drogas, por acaso? Porque ela não está recebendo auxílio do governo. Não existem presídios ou abrigos para pobres? Vamos, Ron, é uma semana. Vou anotar o nome dela e perguntar à congregação se alguém pode ajudar. Olha, é o melhor que eu posso fazer neste momento. Oh, você só é um maldito burguês. É melhor você ir embora se pretende falar comigo assim. É, parece que estou negociando com uma grande corporação. A casa tá vazia, enquanto a mãe e seus filhos moram no carro. E você, o pastor dessas ovelhas, prefere vê-las passar frio enquanto cria coragem para tomar atitude. Você é um lunático. Porque eu gostaria de tratar os outros como eu gostaria de ser tratado? Se ela fosse da comunidade, seria mais fácil. Certo, legal. Então me dê um formulário para que eu possa preencher e você inclua eles no sistema. Meu Deus, isso não... Só que eu não tenho os dados deles. E o dízimo dela pode ser um pouco este mês. Espere. Acho que ela não tem cartão de crédito. Isso é ruim. Enfim, espero que ela se qualifique. Você sabe que não é bem assim. Tentei facilitar as coisas. Mas você não colabora. É bem típico de vocês. Dizer às pessoas o quão melhor costumava ser há sei lá quanto tempo e poderia ser novamente se não fizer isso, aquilo ou isto. Mas o que não percebe é que você está se atendo ao que não fazer em vez do que fazer.
Você não entende. É, fique aí sentado tomando seu café. Mas saiba que seu mundo está desabando. E no final, eu vou devorar seu cérebro quando o dia do juízo chegar. Você não me conhece, nem as pessoas dessa igreja. Não sou obrigado a te ajudar e não vou mesmo. Quanto a esta família, vou levar a situação deles à paróquia, no domingo, depois do culto. E veremos como podemos ajudá-los. Faça sua parte, e eu farei a minha. Bem, vamos lá. Então? Parece que toda vez que tento alguma coisa, eu me deparo com obstáculos. Não deu certo, né? Vamos indo. O universo quis o plano B, Ed. Então tá. But I don't need you, Jesus. Tell me how I'm gonna die. Espere, vem cá. Pode me fazer um favor? Preciso falar com alguém, os ânimos podem se exaltar. Por que não tenta em outro lugar? Só preciso de uma ajudinha. Lá dentro tem computadores e uma bibliotecária. Tá. Certo. Diga a ela que tá desempregado e procura outra profissão. Acho que eu consigo, sim. Leve papel e caneta, assim vai parecer mais sério. Thanks, man. I'll make it up to you. Até quando vai precisar de mim hoje? Por hoje é só, mas espere eu acenar. E aí pode ir. E amanhã? Cara, amanhã é outro dia. Certo. Vamos lá. Oi. Olá. Preciso de ajuda. Estou pensando em trocar de profissão. E preciso de ajuda para acessar os recursos online no computador. Eu disse que ele viria, Kayla. Oi, ele começou. Você sempre diz para não aceitar desaforo. Vá ver outros livros. Não tem nada de agora. Novo. Onde você estava? Conferindo uma pista. Andando por aí. Indo atrás de um sonho. O que tem feito? Tentando acalmar esses dois. Temos um lugar para ficar ou o quê? Então, eles têm uma coisa aqui que chamam de internet. Você poderia estar procurando vagas de emprego, abrigos ou, não sei, a história da humanidade. Mas não, prefere ficar sentada aqui. Você não me disse o que fazer. Preciso? Eu não sou preguiçosa. Não duvido disso, mas não quer que os outros pensem que você é, certo? Se eu fosse você, mostraria a todos que estou fazendo tudo o que posso pelos meus filhos. E não subestime a única pessoa que está tentando te ajudar, ok? Agradeço por você tentar. Apenas confie em mim. Não posso contar detalhes do meu plano. Estamos de acordo? Sim. Tudo bem. Legal. Eu já volto. Então, que tipo de trabalho você costumava fazer? Bem, eu era carpinteiro. Ah, como Jesus. Acho que sim. Ele era... Tudo bem. Eu machuquei meu joelho, então eu queria, tipo, encontrar algo que eu pudesse ficar sentado o dia todo e não fazer quase nada. Isso é sério? Você é bem corajosa. Desculpe, foi mal. Não, eu gostei. Minha mãe diz que é porque não sinto cheiros. Não tem graça. E como você perdeu a capacidade olfativa? Traumatismo, lapso mental? Eu nasci assim. Também não sinto gosto. Só coisas muito açucaradas ou apimentadas. Aposto que isso ajuda a ver a vida de outra forma. Não muito. Minha mãe vive preocupada comigo. Acha que não posso pressentir o perigo. Ela é tão opaca.
Opaca? Sim. Achei melhor que usar a palavra retardada, então estou testando alguns sinônimos. O que achou? Eu usaria algo tipo lerda ou tapada. Então, eu fiz algo legal, assim como você me pediu. E então? E ninguém sequer deu a mínima. Me senti uma completa idiota. Como assim? Tem uma garota na aula de educação física que tem um cabelo muito ruim e fica todo suado e nojento. Aí eu arrumei o cabelo dela, usei meu próprio spray de cabelo e outras coisas. E sabe o que ela disse quando viu? Tá muito volumoso. Você acredita nisso? Não importa. Como assim? Eu fiz algo de bom para alguém e acabei me sentindo mal por tentar. Não deveria ter se sentido mal. Por quê? Porque você tem direito ao seu trabalho, mas nem sempre aos frutos dele. Ah, então eu posso fazer boas ações para as pessoas, mas não posso me sentir bem com isso no final. Bhagavad Gita nos ensina a treinar a mente para não se preocupar com o resultado final, pois ele sempre irá variar. Mas em vez disso, concentre-se em suas ações. São elas que você controla. Verdade. Incorpore isso. Por que encara as pessoas como se fosse um psicopata? Estou procurando. Quem? Os observadores. Não há muitos deles por aqui. Não. Aqueles que têm olhos atentos. Por quê? Porque eles estão num ponto de convergência. Estão entediados com a inatividade e dispostos a fazer algo. A maioria não faz nada e fica distraída com qualquer coisa. Mas quando alguém chega neste ponto... Bem... São eles quem observam para ver o que está acontecendo. Essas pessoas podem fazer mudanças no mundo. Seja a mudança que você quer ver no mundo? Gandhi nunca disse isso. Mas é uma frase legal para usar no para-choque. Não, você pegou a ideia. Próximo passo. Vou comer alguma coisa. E você vai pra casa antes que sua mãe surte. Mas ainda é dia. Bom, estou de pé desde as 4 da manhã, então vou encerrar mais cedo por hoje. Eu achei que iríamos procurar pelos observadores. Não, amanhã, se estiver disposta. Tá. Ei, não se empolgue demais. Não, aqui... Ainda não entendi. Por que estou fazendo isso? Para entender o contexto, deve primeiro viver a história. Não acredito em axiomas. Agora você está misturando religião e matemática? Nos vemos por aí. Será que pode me pagar um café e uma rosquinha na cafeteria? Tudo bem, Miyagi. Ah, continue polindo, Temisen. Toca aqui. Toca aqui. Time can heal most anything that ails you. Time can heal, can even mend your bones. Time can heal all that life can send you. All can heal in time. Certo, espere aqui.
Vou preparar o caminho e quando eu acenar, você entra. Ok. Quem será? E aí, meu velho? Não quero comprar miçangas. Ah, tive um dia legal. Que ótimo. Você já jantou? Não, eu não costumo jantar. Como alguns biscoitos com queijo, um pouco de carne seca, nada demais. Ah, comer é um dos prazeres da vida. Não consigo aceitar quem se contente com isso. Então, Arne, estou aqui por causa daquele nosso trato. O que você quer? Aquela van ali tem uma moça simpática chamada Debbie. Uhum. Ela tá com os dois filhos dela. Você viu eles no restaurante? Uhum. É preciso que você os deixe ficar em um quarto nessa sua casa espaçosa por uma semana. Uma semana? Que tipo de jogo é esse? Não. É uma troca justa. Uma mão lava a outra. Você me ajuda, eu te ajudo. Ah, entendi. Guardar dinheiro é o mesmo que ganhá-lo. Certo. Então você deixa eles ficarem aqui por uma semana e a Debbie vai te fazer a janta, dar uma arrumada na casa e, para completar, nosso trato ainda está valendo. Ou seja, vou resolver aquela situação. Uma semana e só. Nada mais. Ei, eu te conheço. Olá. Ei, você tem vacas aqui? Sim, meu rapaz. Elas dormem no celeiro. Debbie, este é o Arne. Prazer em conhecê-lo, Arne. Uhum. É um lugar muito legal. Obrigado. Arne vai hospedar vocês essa semana, certo, Arne? Parece que eu não tenho escolhas. Bom, vamos lá. Quem quer comer? Oh, eu devo ter lagostas. Cara, não se preocupe. Muito bem, seus dois pestinhas. Com licença. Mas o que é isso? Você precisa de um teto e um cuidador, então aqui está. Ele nem nos quer aqui. Ter um começo é meio caminho andado. Corte isso. Não espere por outro ter uma ideia melhor. Ei, mãe, olha só! O que é? Ele nos deixou escolher os quartos. Mesmo? Você fica no grande. Kenny quer ficar no quarto que tem livros de guerra. E eu fico com o que tem cobertor, almofadas e minha própria cama. Isso é maravilhoso! Esse lugar é muito legal. É mesmo? Verdade, desafio ou múltipla escolha? Você não vai me desconcentrar. Quieta. Você é meio esquisito, sabia? Já tivemos essa intimidade antes. Podemos retomá-la? Talvez. Eventualmente. Eu estava sendo audaciosa. Não vou pedir que você seja. Apenas me diga como se sente. Desconfortável. Pode confiar em mim. Eu sei que está em dúvida. Nem todo olho fechado está dormindo. E nem todo olho aberto está vendo. Oh, legal. Autoria sua? Não. Bill Cosby. Aquele cara comediante. Sim. Sim, ele também dizia...
Hey. Preciso acordar cedo. Certo. Que horas você sai? Às 7. Isso vale pra você também. Tudo bem. Hora de dormir. Ficarei no sofá toda semana? Sim. Você é bom. O que diabo? Ah, legal, você acordou. Quem é você e o que... Sou seu despertador. Levante. O que você disse? Levante. Reza disse para só beber no fim do dia. Ele também disse que se quiser ser um alcoólatra, você pode ser um alcoólatra útil. Parece coisa dele mesmo. Sim. Demora um pouco para levantar. Está cheia de vitaminas e antioxidantes. Se sentirá melhor quando tomar. E qual o seu nome? Jess. Ah, com a atriz, Jessie James. Tem uma atriz, Jessie James? Sim, ela é... uma atriz de filmes adultos. Mas ela é super talentosa. Interessante. Eu não quis dizer que você... Você vai tomar seu café da manhã? Porque eu vou me sentir muito mal se você não comer. Sim, só me deixe beber isso aqui primeiro. Impressionante. Aposto que impressiona todos com essa disposição. Te magoei, não foi? Vem aqui e sente-se. Vamos, agora! Sim, senhorita. E aí, cara? Você parece melhor. Às vezes, tudo que alguém precisa é uma dose de motivação. Amém pra isso, irmão. E no meu caso, estou com sono ferrado. Acordar foi... As mulheres têm esses poderes. O que é isso aí? Ah, ideia de carreira que encontrei pesquisando na biblioteca. Consegui uma entrevista. É coisa boa? Acho que sim, porque minha grana tá ficando meio curta, você sabe. Bom, isso aí. Onde vamos? O café na principal. Ah, vai encontrar ela. Eu posso te arrumar um café, se quiser. Não, preciso ir na casa do Carl. Tenho que terminar a casa na árvore que comecei para os filhos dele. Ah, legal. Mas ele quer que seja habitável, no caso da Tracy colocar ele para fora. Ele sempre pensa demais. Bem, você precisa de um plano se quiser bancar o idiota. Seja verdadeiro consigo mesmo. Olha, não vou poder te levar por aí o dia todo. Espero que entenda. Ah, sim, não tem problema. Eu me viro. Certo, cara, vamos nessa. Nossa. O que você vê? Um cara muito bravo. Está bem. Ele parece bravo. O que acha que ele está bravo? Talvez esteja incomodado por ter que aplicar multa para as pessoas. Talvez. Mas se observar melhor, seu cabelo e uniforme estão impecáveis. Bem, ele leva seu trabalho a sério. E? Talvez seja o oficial. E como você abordaria um cara assim? Eu respeitaria. Começando com um elogio. É, você é boa nisso. Obrigada. Imagine só. Com todas as pessoas que conhece, você pode fazer conexões profundas, pois tem mais informações sobre elas. É sobre descobrir por onde começar. Por onde começar? Está bem. Você acabou com a minha mesada.
Você não trabalha? Você também não. Oxê. O quê? Está falando sério que vamos até ele? Por que não? Ah, porque ele é estranho e também é o que ele tem a nos oferecer. Ele mal consegue cuidar de si mesmo. Todos têm algo para oferecer. Ele é um cara esforçado. Eu duvido. Não é fácil juntar essas tralhas. É tudo lixo. Só tem uma forma de saber. Me dá um desses para negociar com ele. Isso é para depois. Você terá algo em troca. O jantar está pronto. Pai? Florence? Pai, o que está vendo? Olá! Jantar. Eu percebi, mas quem são eles? Sou a Debbie. Estes são meus filhos, Kenny, Kayla. Pode me explicar? Debbie, seus filhos vão ficar aqui por uns dias. Quer jantar com a gente? Tem comida de sobra. E bolo de carne. Eu não como carne. Tem purê de batatas. Na verdade, eu vim trazer algumas sobras para meu pai. Bem, por que não senta? Vou pegar outro prato. Crianças, guardem seus livros e lavem as mãos. Oh, ótimo. Comida de cachorro. Pai. Quem é essa gente? É um favor para um amigo. Um favor, para um amigo. Garoto. Pegue e coloque um pouquinho no seu prato. Quer ajuda? Então, Debbie, é isso. Sim. Você é uma sem-teto? Nós não somos sem-teto. Bem, no momento estou procurando emprego. Mas sim, fomos despejados da nossa casa. Despejados? Hoje em dia não é muito fácil ser despejado de casa. Deram um aviso? Meu namorado disse que pagou. Oh. Sabe, li no jornal esta manhã que o tempo vai melhorar. Ou seja, vai esquentar um pouco. Vamos soltar as vacas do celeiro. Carinho nelas. Ah, vocês não vão fazer carinho, mas sim ordenhar. Aposto que vocês dois nunca ordenharam uma vaca. Você está bem? É muito bom ver o lado carinhoso dele. Oh, está tudo bem com ela. Sabe, Florence sempre foi meio melodramática, mas... está tomando os remédios. Tomou eles hoje, né? Você é tão adorável. É, não sei pra quem você puxou, sabe? A mãe dela nunca foi assim. Bem, já que abaixamos o nível da coisa, o que tem feito se esfregando com essa mulher? Kayla? Kenny? Que tal pegarem seus pratos e jantarem assistindo TV, hein? Tá bem, tio Arnie. Está bem, tio Arnie. Tio Arnie? Hã? Quando Michael, meu marido, abandonou eu e as crianças... O tio Arnie aqui nunca nos deixou vir pra ficar e...
Isso bem, acho que vou deixar. Talvez você entenda a sós. Porque estou um pouco desconfiada do que está acontecendo aqui. Pare. Por que está se aproveitando de um homem mais velho? E quanto a você, não sei se quer alguém para se encostar ou não quero nem pensar, mas deveria se envergonhar. Não é o que está pensando. Não? Vejo isso na TV o tempo todo. Mães solteiras persuadindo homens velhos solitários a passar todos os seus bens. Bem, isso não vai acontecer aqui, eu não vou permitir. Você está falando sério? Calada! Essa é a minha casa. Enquanto eu estiver vivo, farei o que bem entender. Quando eu morrer, se ainda estiverem vivos, você e o seu irmão podem brigar por isso aqui feito abutres. Quando você morrer, eu já sei que tudo será do Billy. E aí, como estão? Mamãe me disse que você pôs o nome dele como único beneficiário. Você só se importa com o Billy. Vocês podem viver bem felizes e alegres com pessoas totalmente estranhas. Eu sou a sua filha. Quem comeu o bolo de carne? Florence é vegana ou vegetariana? Bem, quem é Florence? Quem é você? Jesus. Você deve ser o papai. É, não. Tente de novo. Pelo visto, tudo é piada para você. Sabe o que é engraçado? Ser um perdedor. Nossa. Eu e a Debbie não estamos juntos. Acabei de conhecê-la. Acho que já passou da hora de você e sua família irem para um hotel e deixarem meu pai em paz. Deixar ele em paz? Arnie, estamos incomodando? Não, de jeito nenhum. A Debbie cozinha mal? Ela tá aí de boa, só bancando a madame? Não, a Debbie é uma moça muito atenciosa. Então, qual é o problema? Que tipo de golpe é esse? Meu pai vive da aposentadoria dele. Ele não tem condição de assumir uma família de maltrapilhos. Arnie está ajudando essa família de maltrapilhos. E tô fazendo um favor em troca. É um acordo de reciprocidade. Bem... Tio Arnie, vou para a casa da sua família de verdade, com seus netos de verdade. Quando eu voltar, espero encontrar somente você. Um verdadeiro exemplo de caridade cristã, meus amigos. Você poderia dizer para as crianças que estou com saudades e diga... Diga a elas que são bem-vindas para vir e ajudar a ordenhar as vacas quando quiserem. Tenha cuidado com essas pessoas. É bom baixar a cabeça, senão a coroa vai bater na porta. Sinto muito, Arnie. Não foi minha intenção causar problemas. Não, se não fosse hoje... Seria algum outro dia. Pelo menos ela se distraiu, né? Não veio contar meus remédios ou conferir meu talão de cheques. É verdade. Preciso beber alguma coisa. E aí, Arnie? Bebida de adultos? Bem, eu tenho um licor de hortelã com pimenta. Bebo ele pra, você sabe, fins medicinais. Ah, não. Estou bem da garganta. Isso não serve. Minha condição é muito mais séria. É, vocês sabem, né? A Florence é um pouco complicada. Ela tem afastado os homens durante a vida toda. Essa mulher dá motivos para um homem beber. Eu sempre quis dizer isso. Não precisava ser agora, mas... Ei! É o que é. Pegue o casaco e o chapéu. O quê? Vamos sair para beber. Tá bem. Então vamos nessa. Vamos. Debbie, o bolo de carne estava magnífico. Você tá bem? Obrigada. Sim, estou. Certo. Boa noite, crianças. A intenção de Deus era testar Jó. Você chama assassinato de teste? Ninguém é capaz de compreender o plano de Deus.
Ah, Jó é uma baboseira. Seu plano era intimidar e fazer as pessoas se curvarem e levarem na bunda, felizes. Deus é bondoso. Deus está em todas as coisas. Nas boas, nas ruins. Nos feios, sim. Pelos feios. Pelos feios. Muito bem, é hora de cumprir sua promessa, seu provocador. Solte seu sutiã para eu massagear sua coluna. Vem aí. Até onde eu posso descer? Tracy. Tracy? Rejeitado. Triciclo da Honda. Ah, ela é uma belezura. Temos um grupo de motociclistas cristãos. Vocês poderiam participar. Parece legal. Sim. Bom dia. Olá, Jesus. Olha, eu queria que soubesse que eu, bem, tive que deixar de fora aquele assunto sobre a casa paroquial da reunião do conselho hoje. Eu avaliei o conselho e... não era favorável. Acho que é melhor esperarmos as coisas acalmarem. Podemos rever isso mais pra frente. O que está fazendo? Atenção de todos, por favor. Senhoras, senhores, gostaria de fazer um brinde. Levantem seus copinhos para brindarmos o medo, a apatia, a desconfiança e a total estupidez. É isso mesmo.
Parece que a notícia se espalhou sobre uma mãe solteira que precisa de um lugar por uma semana. E enquanto o bravo pastor Ron aqui estava enrolando por dias para discutir esse assunto com os membros do conselho, todos ficarão felizes em saber que ela e seus filhos morreram de fome e de frio. É brincadeira. Eles estão bem. Quando o Filho de Deus vier na sua glória, acompanhado dos anjos, ele se sentará em seu trono glorioso para julgar. Por favor, se retire. Então ele dirá às suas ovelhas: venham, porque eu tive fome e vocês me deram comida. Tive sede e vocês me deram algo para beber. Eu era um estranho e me convidaram para entrar. Amém, irmão. Amém. Amém. O que quer que tenham feito ao mais humilde destes meus irmãos e irmãs, vocês fizeram por mim. Então tirem a bunda da cadeira e façam algo pelos necessitados, seus preguiçosos. Levantem. Saia. Vá se ferrar. Obrigado, senhor. Tá tudo bem, Debbie? Aham. Só não estou... bem na barriga. Eu também. Meu intestino já não é mais o mesmo. Dá-me um pouco de leite. Obrigada. Espere. Só um segundo. Laura sempre tomava de canudinho quando estava se sentindo mal. Ah, obrigado, Arnie. Já se passaram, eu acho, 20 anos desde a última vez que botei pra fora. Sério? Sim, acho que foi quando encontrei... uma gata velha no celeiro. Ela tava prenha e eu sabia que era hora, então... eu havia acabado de almoçar e decidi ir até o celeiro pra ver como ela tava. Ela ficava numa caixa que eu tinha feito pra ela, onde deu à luz aos seus bebês. Mas aí... ela começou a desmembrá-los. Alguns estavam mortos, outros em pedaços. Tinha um gatinho que miava... a mamãe gata me viu e saiu correndo. Quando conseguiu alcançá-la, ela estava com aquele gatinho na boca, então... mordeu só a cabeça. O sangue jorrava e eu, bem, vomitei em mim mesmo. Oh, Arnie. Me desculpe. Me desculpe. Tudo bem. Por que acha que ela fez isso? Bem, alguns acreditam que os animais sentem quando algo tá mal. Talvez ela não pudesse cuidar deles. Estou com enjoos matinais. Sim. Acho que já tem um mês antes de tudo isso acontecer. Isso complica muito as coisas. Ainda estou pensando no que fazer. Não deixe que a história da gata influencie você. Não. Não. A gente trabalha, paga creche para poder trabalhar. Mal paga as contas, mal vê os filhos. E qual a razão de tudo isso? Eu trabalhava fora o dia todo, assim a irmã podia criar nossos filhos. Você é um homem bom, Arnie. Não, talvez seja por isso que me odeio tanto. Eu nunca estava presente. Não, eles não te odeiam.
Deve. Dê mais um tempo para refletir sobre isso. Precisa estar segura de que sua decisão é a certa. Mas não agora. Oito mil anos de pessoas em busca da resposta. Sacerdotes e xamãs do passado tentando decifrar Deus ou as razões de nossa existência. Não faz diferença quem eu sou. Jesus! Não faz diferença quem eu sou ou de onde eu venho. Este cérebro é apenas um filtro deste conjunto particular de realidades. É, minha experiência é tipo... tanto faz, sabe? Meu verdadeiro eu. A consciência temporal. O olhar calmo que sorri. Isso é quem eu escolhi ser. E por quê? Pela mesma razão que faço a lição de casa. Porque é isso que você faz. Enfim. Eu nunca tive medo de mudar ou de botar a mão no fogo como a maioria. Em outras circunstâncias, poderiam me chamar de sociopata. Vai saber. Que se danem. Como foi a entrevista? Uma droga. Pega a ideia do auxílio social. O que há de errado com ele? Por que deve ser visto como errado? Tudo bem que muitos abusam, mas é... Sabe, o propósito do auxílio social é a ideia por trás dele. Garantir que ninguém fique muito abaixo da linha de pobreza. Jesus, venha. E se as coisas não derem certo? Tenho o meu motivo. E continuarei tentando e tentando de novo. É por isso que o seu motivo não deve importar. Pois preciso encontrar o meu próprio. Talvez você encontre uma forma muito diferente de resolver os seus problemas. Ou você pode focar em um problema específico. E enfrentá-lo até o fim. Com certeza. Preciso ir. Quando você vai partir? Pra valer. Em breve. Vai se despedir antes de ir? Vou tentar. Toca aqui? Isso aí. Jesus, por favor. Muito bem, o que é tão emergente? Ela chegou aqui faz 2 horas em prantos procurando por você. O que houve, Jess? Aconteceu algo? Ele não conseguiu emprego. Mas que desgraçado!
Você estragou tudo! Levanta! Levanta! Achou que eu não viria? Corri pra cá quando soube. Você... Sinto muito. Você... Não sei o que você ouviu, cara. Não sabe nem lidar com um erro como um homem? Não! Não! Seu vagabundo! Eu não... Não! Venha, deixa eu ver esses machucados nas suas mãos. Meus pulsos estão doendo. Eles são fracos e... Oh, como dói. Não, ele virou o rosto. Não, eu virei pra ele. Isso conta? Não. Tenho algo que vai ajudar. Eu sei que o tempo está passando e... Eu gostaria que soubesse que, bem, você pode ficar aqui o quanto precisar. Eu não me refiro a nada sério, morar comigo aqui. Gosto da sua companhia e quero que saiba que minha casa é sua casa. Chrissy, em breve eu vou partir. É como as coisas são. Por quê? Complicado, mas... Não tem nada a ver com você. Vou sentir sua falta. Não, qual é? Barba na pasta de dente. A tampa do vaso levantada, pratos sujos por toda parte. Expulsei caras por muito menos que isso, mas... Quando é você, eu não me importo. É muita gentileza sua, mas... Podemos apenas viver o presente. Somos eu e você, agora. Você e eu estamos nos divertindo, curtindo a companhia um do outro. Mas em alguns dias, cada um seguirá o seu caminho. Só eu e só você. Você disse que... Me deixaria melhor em uma semana. Bem, como me deixar assim vai me fazer sentir melhor? Você despertou algo em mim que estava adormecido. Adormecido? Como estão os pulsos? Estão gelados. Por favor. Ai... É porque sou muito velha? Não. Você é bonita. É feliz e cheia de vida. Só que... Tem uma coisa sobre mim que você não sabe. Oh, tudo bem. Tudo bem. Isso faz parte de quem você é. E eu me importo com você mesmo. Quando eu tinha seios, eu os chamava de sacos de câncer porque todas as mulheres da minha família tiveram câncer e... Eu não gostava deles porque, tipo, sempre estavam no meu caminho. E agora, olhe pra mim. Olha, não é só culpa. Não é só culpa. Meu Deus. Sabia? Não. Não é só culpa.
estranha. Oi. Quanto tempo? Eu sei. Me desculpe por isso. Mudou o cabelo. Ficou legal. Quem é ele? Esse menino. É uma longa história. Algo importante nesse negócio aí? Só a mamãe me importunando. Isso aí, coisa de mãe. Oi! Você tem uma família que eu não sei? Eu sou cheio de mistérios. O que acha de entrar? A janta tá quase pronta. Está bem. Venha. Pule ver minhas armadilhas. Cuidado, se te arranharem, pode causar uma infecção. Isso pode me matar? Duvido, mas eu não arriscaria se fosse você. Seus olhos podem cair. Eu vou ter cuidado. Não se suje, mamãe vai ficar brava. Não vou. Oi. Alguma coisa errada? Não sei. Ei, se não nos abrirmos sobre o que nos entristece, isso se acumula e nos deixa malucos. Eu... Vamos, fale. Não pense demais. Eu gosto daqui. É, eu também. É incrível, né? Mas vamos ter que ir. É, mas não por enquanto. Agora tenho meu próprio quarto. Sempre tive que dividir com o Kenny, um bebê. Já sabe sobre o bebê? Sim, mamãe nos contou. E como se sente? Isso importa? Tudo o que você sente importa, pois está sentindo. Só que não muda as coisas. Tudo bem. Fiquei bravo com um amigo. Fiquei bravo e falei pra ele. Então, agora me sinto melhor. Mas, talvez eu também esteja um pouco errado. Eu só queria poder ficar aqui. Assim não seria tão ruim. Você é esperta, Kayla. É. Veremos o que é possível fazer, tá? Promete? Eu prometo. Vamos. O jantar tá servido. Onde está o Kenny? Perseguindo gatos. Kenny! Oni! Fiz uma armadilha pra aquele gato grande. É mesmo? Eu vi eles. Quantos? 5. Bem, acho melhor você lavar suas mãos. Jesus. Essa é minha neta, Tamara. Não, essa é minha pupila, Tammy. Jesus é meu amigo. Mas veja só. Não sabia que vocês se conheciam. Não sabia que você conhecia o Warren. Sabe, você se saiu bem. Para alguém desprezível. Vamos. Vamos comer. Venha, vamos. Tammy? Lá vem. Tornei minha morte destruidora de mundos. Vá para o carro. Agora. Se acalme, senhorita. O que estou fazendo com minha filha? Ai. Vamos. Mãe!
Florence, tira as mãos dela. Pare com isso, pai. Pera, você acha que... Uma jovem, um cara mais velho, é obviamente imoral. Florence, acalme-se agora. Não. Não acredita em tudo que vê na TV, tá? Nem todo mundo quer um filho, pelo amor de Deus. Olha, eu não sei o que está acontecendo aqui, ou o que você está aprontando, mas alguém precisa bancar o adulto aqui. Você chamou a polícia? Tammy, vamos. Você chamou a polícia? Não. Por que me parou? Eu não estava correndo. Você é Rei Zeus? Sim. Ei, não. Ei! Coloque as mãos para trás. Não façam isso. Isso é por causa do meu débito estudantil, né? Quieto, espertinho. Qual o motivo, Daniels? Bateu em um cara. Debbie, leve as crianças pra dentro. O que ele fez? Ele não fez nada de errado. Você não leu os direitos dele. É melhor você fazer isso. Eles não podem fazer isso, não é? Sim, eles podem. Quer saber qual é o meu trato com ele? Ele disse que se eu ajudasse, ele faria o mesmo por mim. Então dei a Debbie e as crianças um lugar para ficarem por uma semana. E em troca, ele disse que me ajudaria a resolver as coisas entre você e Billy para que eu pudesse ver mais meus netos. Bem, talvez ele não tenha cumprido sua parte, mas sabe... Às vezes é preciso arrancar um dente para que outro possa crescer no lugar. Pois ele sabia o que eu precisava mais do que eu. Você estava convencida de que agi errado contigo e talvez eu tenha. Mas você é um adulto agora, então vê se cresce. Estou farto de suas asneiras, Florence. E Debbie, você pode ficar aqui o tempo que precisar. Será sempre bem-vindo em minha casa. Tammy. I'm going to go be with Grandma. Vou ficar aqui com o vovô. Seguindo ao leste, espere aí. Confirme, Jack. Nicholas Prusak, não é? É o meu nome de escravo. Vadiagem, embriaguez, desordem, posse de substância controlada. E agora lesão corporal. Quase um assassinato. Pensei que ele tivesse estuprado. Eu sei o que pensou, mas você estava errado. Quando o pai dele morreu, ele ficou acabado. Inconsolável, vivia bebendo. Eu e minha esposa o ajudamos, cuidamos dele por um tempo. Ajudei ele a se recuperar. E ele estava bem até você aparecer. Não precisa me contar detalhes. Sei que leva a sério o que faz. Vou facilitar as coisas. Só me prenda, tá bem? Bati nele, eu confesso. Eu estava convencido, furioso. Deu uma surra no Ed. Não vai ligar para ninguém? Para dizer onde está? Não. Deixei tudo pra trás. Há muito tempo. Então ninguém sente sua falta? Não. Foi o que pensei. Então ele disse os palavrões e então ele foi embora. Eu disse a ele para sair, e ele saiu, mas... Foi muito assustador. Ah!
Bem, foi tudo tão rápido. Ele subiu na mesa. Senhor, e começou... Basta, obrigado. Tudo bem, obrigado. Vamos dar uma volta. Isso é um transporte prisional ou algo assim? Calha a boca! Room 303, estou próximo da lanchonete, tirando o cochilo antes da ronda matinal. Eu acho que você esqueceu de me dar a confissão pra assinar. Fecha o bico, riponga! Você sabe como oficial da lei é o seu dever... Calha a boca! Lembre-se da luz branca, pura e clara, pela qual tudo vem e vai. Deixe-se ir em direção à luz clara. Confie nela. Funda-se com ela. Eu sou a luz, este é o meu lar. Lembre-se da luz branca, pura e clara, pela qual tudo vem e vai. Deixe-se ir em direção à luz clara. Confie nela, funda-se com ela. Lembre-se da luz branca, pura e clara, pela qual tudo vem e vai. Deixe-se ir em direção à luz clara. Confie nela, funda-se com ela. Eu sou a luz, este é o meu lar. Lembre-se da luz branca, pura e clara, pela qual tudo vem e vai. Parece que eu estava errado. Vão sentir sua falta. O pastor testemunhou. Pegue suas coisas e suma. Eu sei como funciona. Peça desculpas ao Ed por mim. Sim. Pode deixar.